entrega de ilustre. Ai, cuida que você é um mercenário, viu? Show de bola. É, rapaz. É mercenário na pegada, viu? Essa foi tudo. Só a tua potência do galho. Pegada dos meus sonhos. Olha até a máquina do tempo. E olha o melhor aqui, ó. Só de aba natureza. Aí pro parceiro Edivane, Marcelo, Danilo, Dilso, Chuchu dos Bons, Danilo, Dan, Rafael, parceiro Chuchu, parceiro Nininho, parceiro Ala, parceiro Conquinha, parceiro Nildo, que eu botou na minha mão. Parceiro Kels Topato foi dono dele. Parceiro Michel, Henrique. Parceiro Jacques, parceiro Roberto. Parceiro dos Bons, Fato Cego, Lula. Cuida, menino. E pros grupos aí que eu participo, amigo da campeada, os bugueiros, Tic-Tic é meu esporte. A galera aí, a galera de Campina, Leandro, Wesley. Cuida, menino. Mercenário na pegada. Cuida que cuida.